Roberto. Ei, o que é que tu quer? Comida? Rapaz, tu vai procurar um rato, senhor. Hein? Tá pra cair de sono. Parece que não dorme de noite. E os ratos? Deus rato. Hein, Roberto? Pera aí, eu vou ver se eu acho uma comida pra tu. Viu? Fica aí.